blasfeminha baixando, galera, ó. É nojento, hein? Ó. Esse não é um coleiro nojento, rapaz, do céu. O curador deu na cara dele. Olha, ficou louco. Olha ele mandando também. Ó. Eu brigando, a fêmea baixando o galo. Você tá louco, galera. Olha só, galera, agora que eu vi a coleira tem um bico quebrado, cara. Não sei se é quebrado. É quebrado. A parte de cima é menor do que a de baixo do bico. Tô vendo de longe, tô vendo a diferença, mas não sabia o que que era. Cheguei agora, fui ver mais perto, o bico lá, pai. Tá quebradinho mesmo. Não sei se consigo pegar, ó.
Vamos ver se consigo pegar a galera do bico pra vocês verem. Queria pegar pra vocês ver o bico dela, galera. Ó, conseguem ver? Parte de cima lá, ó. Bico de lá aqui, ó. Canta, hein, galera? Canta bonito, hein? Forte. Coleira canta bonito e forte. Ó o bigode lá, galera. No bigode, galera, não. Ó, olha o filminho de bigodinho aqui, ó. É de bigodinho mesmo. Bigode bateu na frente do bigodinho e vazaram. Tem duas fêmeas de bigodinho aí. Uma foi pra lá, outra ficou aqui. Isso aí, rapaziada, mais uma puxadinha aí. É nóis. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like aí. Fortalece. Tamo junto. Quer fazer tu canal, se inscreve no canal. Se já é inscrito, galera, ative notificação aí, beleza? É nóis, valeu, fui.